Parece que estou a fabricar o meu próprio dinheiro. Sim, o que foi? Oh, Sr. Kenichi! Sim, eu tenho aqui as fotografias. Eu, por acaso, até estou no carro e ia agora para o escritório enviar-lhes por fax. Sabe, é que eu estou num túnel e estou a ficar sem rede. Oh, uau, olhem para mim, parece que saí da caixa. Olhem para estes pontos. O Andy vai ter dificuldade em descozer-me. Olá, hehe, olá. Boa! Podes ir-te embora! Olha que rica ideia. Woody, não te zangues com a Jessie. Ela já passou por muito. Por que é que não falas com ela antes de ir embora, hein? É o mínimo que podes fazer. Está bem, mas acho que não ganhamos nada com isso.